Olha só, eu tenho uma novidade para você. Esse livro é meu, Falando de Deus. Um livro que eu lancei, das palavras que eu ministrei aqui na playlist do YouTube Falando de Deus. É muito legal, viu? Vai lá, cada capítulo tem um QR Code, ó. Então é um projeto de Deus, ele me deu e eu quero compartilhar com você. Se você quiser adquirir esse livro, gospelbay.com.br ou fale diretamente comigo nas minhas mídias sociais. Se você também quiser, se inscreva nas minhas mídias sociais, @oseasoficial. Todas, Facebook, YouTube, Instagram, tudo é @oseasoficial. Vai lá, Deus abençoe.